Que vos fala aqui, ó Sociedade de Teoflotone, é o seu secretário municipal de saúde, doutor Edilano, e aqui levando em consideração que de 16 de março de 2020 nós fizemos a primeira reunião para lidar com essa pandemia aqui na nossa cidade, tá? E consequentemente nós vencemos, a despeito de todas as conversas, tudo que ocorreu, nós estamos melhor que outrora nesse enfrentamento à pandemia. E agora eu quero, assim, mostrar a vocês o quanto é importante o nosso trabalho. O trabalho dessa equipe que está aqui, o trabalho da Secretaria Municipal de Saúde, principalmente municiado pelo nosso prefeito Daniel, que nós não medimos esforço para tratar da nossa população. E hoje, desde o dia de ontem, nós não temos nenhum paciente internado nos nossos hospitais com Covid. Isso mostra quanto é sério o nosso trabalho, quanto nós estamos fazendo aquilo que a população precisa. Um abraço a todos vocês e continue conosco.